Gente, hoje é sexta-feira e daqui a pouquinho, homenagem na Câmara de Vereadores da cidade de Piracicaba. Quero mandar um abraço ao vereador Pedro Kawai, iniciativa do vereador Pedro Kawai, de toda a sua equipe, homenageando todos nós, comunicadores. Então, a equipe do Pedro, assim como o Pedro Kawai, vereador da cidade de Piracicaba, escolheu, né, um representante de cada setor de comunicação ativo na nossa cidade. Então, do rádio foi o nosso querido Tio Luiz, foi escolhido também da internet, dos jornais, e eu fui escolhido representando as TVs locais. Eu fico muito grato por essa escolha, por essa indicação e por essa homenagem que vai acontecer na Câmara de Vereadores. Então, é hoje, sexta-feira, ó, dia 2 de junho, às 19h30, daqui a pouquinho, no Salão Nobre da Câmara de Vereadores, que fica na Alferes Caetano 834, tá bom, gente? Quem puder, apareça, vai ser bacana com todos os profissionais, vai ser um momento muito legal, porque, afinal de contas, a comunicação, ela é essencial, ela é fundamental e é a razão de todos nós que trabalhamos com a comunicação, que amamos a comunicação, estarmos aqui, né? Então, muito obrigado ao Pedro Kawai, vereador da cidade de Piracicaba.